Estamos de volta e aqui ao meu lado, a enfermeira, a coach, Andréia. Roda da vida, Andréia. Como é que você é para você estar do outro lado agora? Você é coach, você faz a roda da vida junto com os seus clientes. Ah, E é você preencher a sua emocionante. roda da vida. Como É é? muito gostoso porque você poder ver resultados já alcançados e Sim. poder ver em que caminho você se encontra é maravilhoso. Eu acho que a roda da vida não é à toa que no coaching ele é o começo de tudo, né? É. Então, a roda da vida é quem te dá realmente o primeiro estopim para você saber o que você realmente quer, Sem dúvida. porque o que o coaching busca mesmo é o equilíbrio, né? Às vezes Perfeito. a gente se perde porque foca em uma coisa Só e esquece só das e esquece outras. que a roda Olha aí a precisa do tua roda. equilíbrio. Do jeito que tá aqui, não tá rodando, né, André? Não. Fazer aqui umas provocações de coach. Bom, nós costumamos conversar com as pessoas sobre a nota maior em que a pessoa se deu, na área em que ela se deu a nota maior e na menor. Vamos fazer isso com você então. Família. Como você faz para ter nota 10, 100% dedicação da sua família, os seus resultados familiares? Como é que você faz isso? É como eu falei para você, mas eu trago isso desde muito cedo, Sim, né? Então, sim. assim, acho que meus pais tiveram o trabalho de dar essa base para a gente como principal. Então, para nós, lá em casa, a família sempre em segundo lugar, porque em primeiro tem Deus. Então, sempre, sempre nós estamos reunidos. Se um cai, o outro tá para levantar. Nós temos isso muito, muito forte. Nós, que eu digo, os três irmãos, né? Sim. E meus pais, eles, eu acho que foi o maior legado que eles deixaram para a gente, porque eu acredito que a gente vai postergar isso por muitos e muitos anos. O que é muito comum, uma pessoa que trabalha tanto como você, Sim. né? Você tem muitas atividades, tem muitos clientes, talvez aí você hoje atua como coach. Essa junção da área familiar com a área profissional não se consegue um equilíbrio aí, né? Mas para conseguir o resultado que você tem, como que você faz para juntar essas duas coisas? A minha família é constante na minha agenda. Sim. Ela está presente na minha agenda, É né? prioridade É também. prioridade também. Então, atualmente meus pais já não moram mais aqui, Sim. né? Na cidade eles moram em um sítio. Então, eu priorizo, pelo menos aos finais de semana eu tenho que vê-los, eu tenho que saber como que está a saúde, eu faço questão de acompanhar nas consultas médicas e a Claro. gente sempre tem todo ano momentos que são únicos nossos de viagens e lazeres que são segregado só para a família. Perfeito, perfeito. E está muito congruente com a sua escala de valores, né? Com absoluta certeza. Relacionamento e saúde, foi nota onde você se deu em menor número. Isso. O que está faltando aí para melhorar a área de saúde, Andréia? A Você. saúde, mas eu vou assumir a minha irresponsabilidade. Nós que somos da área de saúde, eu acho que somos os profissionais que menos se cuidam, Mais né? negligenciam É isso, né? isso, exatamente. Então, assim, na saúde, eu sinto que ainda falta eu focar um pouco mais. Como esse ano eu comecei com uma meta bem, já que na roda da vida era o meu ponto mais fraco, eu Sim. comecei com uma meta bem focada. Já fui para o nutricionista, já estou com dieta ajustada, vou fazer uma viagem para a França agora. Quando voltar, já estou com a academia agendada. Já Então, eu vou. vai entrar na academia, mas só Eu vou quando entrar voltar de só quando eu viagem. voltar de viagem, porque eu vou me divertir um pouco, vou precisar de Claro, férias. também faz parte, né? Faz Sim. parte da saúde É então também, do equilíbrio, é do né? Senão você equilíbrio. estafa. É verdade, é verdade. Muito bem, e relacionamentos? O que está faltando? Eu acho que no tempo em que eu passei investindo na minha carreira, no meu desenvolvimento pessoal, acho que eu deixei um pouco essa área de lado. Então eu fiquei muito focada no meu desenvolvimento, fui embora para São Paulo, voltei, e no meio dessa turbulência, nós somos levados a deixar algumas áreas de lado. Eu acho que a de relacionamento ficou um pouco esquecida. Sim. E, né, então esse ano também, junto com a saúde, eu tenho que trabalhar essa área, porque o resto, graças a Deus, vai muito bem. São duas áreas que precisam Duas mais áreas que carinho eu da sua preciso. parte, né? Exatamente. Qual seria a área de alavancagem, então, para você? Aqui, É. eu acredito que entretenimento e lazer. Entretenimento, lazer. Você Isso. poderia trabalhar para alavancar mais, né? Isso. Muito bem, já vai viajar para a França, Então, já faz já vai, parte do já faz projeto. parte do projeto, Tá né? tudo no roadmap. Você costuma planejar a sua vida, André? Sim. Planeja, Sim. anota tudo Sim. direitinho. Como é que é essa anotação? Só para o nosso telespectador se posicionar. Eu faço um caminho, né? O Ah. coaching explica que quando nós fazemos o nosso caminho, a gente faz o caminho de volta. Então, eu venho do sonho para onde eu estou hoje. Sim. E assim eu elenco quais os pontos que eu preciso estabelecer como metas para chegar onde eu quero. E esse ano eu foquei meu roadmap na questão de saúde e relacionamentos. Então, lógico. Não deixando desequilibrar a roda em Sim, questão claro. das outras fatias, né?
mas a gente sempre, eu tenho que estar sempre prestando atenção no próximo passo, para que eu não pegue atalhos, e sempre prestando atenção se eu precisar regredir, né? Eu costumo dizer para os meus clientes que se você tiver que dar um passo para trás, que não seja para o zero, e sim para o último que você estava, pelo menos. Sim. Então, é isso que eu levo para a minha vida. Uma boa estratégia. Isso, porque às vezes as pessoas elas pulam muito para a estaca zero, né? É. E da estaca zero você já saiu. Se você deu alguns passos, se tiver que dar um passo para trás, busca a última que você estava. E nesse planejamento, você costuma colocar datas específicas? Sim, as pessoas às vezes têm medo, né? Tem um certo receio de pôr uma data e ficar aquela coisa... Exatamente. É que quando nós colocamos data nos sonhos, nós assumimos a real responsabilidade de fazê-los acontecer, sim, né? E a maioria das pessoas procrastina isso. É. Então, isso porque é quando eu procrastino, eu tenho justificativas. Então, eu coloco sim, tá? Às vezes, nem todos eu coloco uma data específica. Por exemplo, eu não tenho como adivinhar se eu vou conhecer alguém para um relacionamento daqui a 2 meses. Sim. Né? Mas eu tenho como trabalhar estratégias dentro de um curto, médio e longo prazo, dependendo do meu objetivo e, claro, do meu nível de comprometimento. Claro. Definir algumas ações, né? Isso. Você quer conhecer pessoas diferentes, fica dentro de casa? Não pode. Não pode. Por isso que o entretenimento e lazer acho que vai alavancar a minha roda. Pois é. Eu achei muito interessante, já que você está precisando dos relacionamentos, trabalhar isso, a sua área de exatamente. Entretenimento e lazer. Muito legal. Bom, tá aí o resultado da sua roda da vida. Eu acho muito bacana, eu sempre procuro fazer isso. É gostoso. Acho que nós precisamos sempre estar observando os nossos resultados. Sim. E o que nós estamos fazendo para produzir esses resultados. Né? Exatamente. Como é que você lida com desafios, André? O que, significa gosto. Desafio para você? Desafio para mim é crescimento. Eu acho que todo desafio, ele vem para te instigar. E quando você é instigado, você é levado a fazer novas ações que você até então não costumava fazer. Sim. E isso gera muito aprendizado, né? Eu acho que toda situação, controversa ou não, ou desafiadora, ela te leva a estabelecer novas atitudes que poderão virar hábitos e até mesmo te transformar em algo que você nem esperava. Mas o desafio, eu acho que ele é fundamental na vida das pessoas que querem crescer. Perfeito. Vou te fazer mais algumas provocações aqui. Tá? À vontade. Vou te dar alguns temas e você vai falando rapidamente o que é que você acha. Tá. Até porque a gente sabe que o inconsciente precisa ser acionado dessa forma. Uhum. Né? Como é que você lida com desonestidade? Não gosto. Eu me afasto. A desonestidade, para mim, é algo que fere um valor muito importante que foi arraigado desde muito cedo na minha vida. Então, eu não tenho muito trato com a desonestidade. Mentiras. Mentiras, eu acho que elas são incontornáveis. Todo mundo é passível disso. E, às vezes, eu acho que a mentira ela é um defeito quando ela é um hábito, né? Quando ela é uma coisa que você não consegue gerenciar. Fofoca. Ah, fofoca é perda de tempo. Eu acho que fofoca é coisa de quem não tem muito o que fazer. Críticas. Críticas, elas servem, se você souber trabalhar bem as críticas, você consegue crescer também. Dependendo da crítica, se você for uma pessoa muito convicta de quem você é, ela não vai te atingir a ponto de te colocar para baixo. Então, nós devemos ter um ouvido apurado em relação a críticas. Trazer para você aquilo que pode ser melhorado e relevar aquilo que, porventura, possa ser resultado do sentimento do outro. Pessoas negativas. Pessoas negativas eu quero bem longe, porque... Mas para mim, como coach, pessoas negativas são um desafio, né? Mudar o olhar dessas pessoas, para mim, é um desafio. Hoje eu converso com amigos que têm esse posicionamento e eu fico treinando coaching com eles. Insegurança. A insegurança, eu acho que a insegurança ela vem muito daquilo que você acredita e dos valores que você desenvolve ao longo do tempo. Quando você tem plena convicção daquilo que você é, daquilo que você quer, a insegurança geralmente ela não te atinge muito, né? E se você tem a competência necessária para fazer aquilo que você se propõe a fazer, a insegurança não passa muito perto, não. Vamos fazer agora o contraponto. Eu trabalhei alguns temas negativos, vamos trabalhar agora alguns positivos. Criatividade, o que significa isso? Amo. Para mim, a ferramenta da vida, criatividade. Eu uso a criatividade quando eu preciso inovar, eu uso a criatividade quando eu preciso resolver problemas, eu uso a criatividade quando eu estou diante de situações inusitadas, eu uso a criatividade quando eu quero algo diferente, algo novo, quando eu quero surpreender alguém. Então, eu acho que a criatividade, ela cabe em todos os lugares. Amizade. Amizade é importante.
Eu acho que mais vale ter... De 0 a 10, qual a nota você daria para amizade? Para amizade? É. 10. 10 é importante. Eu acho que ter amigos é ser rico. Ter amigos de verdade é ser rico. Riqueza. O que, é que significa riqueza para você? Riqueza para mim é realização. Riqueza para mim é quando nós temos senso de realização e propósito. Quando eu tenho esse sentimento, eu sou rica, né? Porque a realização e o propósito ele varia de pessoa para pessoa. Então, cada um determina qual que é o seu. As pessoas têm o péssimo hábito de colocar riqueza ligada a dinheiro, né? Sim. Então, essa é uma riqueza financeira. Mas a riqueza, para mim, é você ter realmente o sentimento de realização e propósito. Já que você tocou o dinheiro. Dinheiro faz parte, é necessário. Eu acho que o dinheiro, ele é uma mola propulsora de muitas coisas que você quer e gostaria de fazer. É uma coisa que você tem que ter cuidado com o dinheiro, só não vire refém dele. Só isso. O que fazer quando se torna refém do dinheiro? Sair das amarras. Virar o senhor. André, obviamente que todas essas perguntas que eu fiz traz algumas reflexões, algumas respostas muito interessantes. E acabam sendo, podendo ser transformadas em estratégias, né? Sim. Quem está nos assistindo pode perceber na prática o que você faz no seu dia a dia, até pelos seus resultados. Sim. Mas o que te motiva especificamente? O que te faz se mover em busca daquilo que você deseja? O que faz eu me mover em busca é a vontade de permanecer me sentindo viva, né? Isso me alimenta. Estar todos os dias diante de desafios, né? Sendo desafiada e principalmente contribuindo para a formação de pessoas, isso para mim é como um respirar. Eu vivo isso. Eu acho que o coaching, para mim, caiu como uma luva, porque o coaching realmente te coloca perto de pessoas, do lado de pessoas, para você alavancar pessoas, formar pessoas na área, principalmente da liderança, que é o que eu amo, para mim é o que me alimenta diariamente. Você lidera algumas pessoas no seu dia a dia. Sim. Quais são os principais desafios na tua visão para que você possa ser uma boa líder? Meu principal desafio, quando eu lido com pessoas, meu principal desafio é quebrar crenças limitantes, né? Trabalhar em termos de... A liderança que eu mais amo hoje é a liderança de equipes, né? Então, eu amo trabalhar times e eu acho que o maior desafio é você gerar uma cultura positiva. Esse é o maior desafio. Como é que você faz para quebrar essas crenças? Aí nós trabalhamos o individual e tentamos trabalhar de forma personalizada. Sim. Entende? Tentando conhecer cada um e trabalhando com cada um à sua maneira. Não generalizando nem desprezando qualquer que seja o tipo e o estilo da pessoa. Normalmente quem procura você como coach está buscando algo que muitas vezes nem sabe isso. O que está buscando. Isso é muito comum. Demais. É, na grande maioria as pessoas sabem o que não querem. Isso. Mas aquilo que querem de fato elas não conseguem entender nem ter consciência. Como é que você faz para fazer... Para levar as pessoas a terem essa percepção real. Nós vivemos um momento hoje de muita turbulência, né? Então, eu tenho me deparado com pessoas que não sabem nem o que não querem. E isso realmente gera um conflito. Literalmente paradas. Literalmente paradas. E buscando sempre a justificativa disso, sim, né? Mas o maior desafio nisso tudo, para fazê-las querer, na verdade, não é tão difícil querer. Porque no fundo, todo mundo quer algo, sim, né? O grande desafio é fazer ela se tornar responsável por esse algo que ela quer. Sim. Que quando você se torna realmente responsável por aquilo que você deseja, aí sim você começa a se mover para a ação necessária, para fazer o que tem que ser feito para conseguir. Então, identificar é um passo. Às vezes você pode levar 2, 3 sessões de coach para identificar o que quer, mas estabelecer um objetivo bem definido e assumir a responsabilidade e gerar comprometimento, às vezes, é o momento mais crítico. Que é onde você quebra a maior parte das crenças limitantes. Se tornar responsável. Eu gostei dessa frase. Se tornar responsável por aquilo que você quer. É sua essa frase? Não, é do coaching. Eu gostei muito. A Sociedade Brasileira de Coaching, né? Eu acho que talvez seja um bom caminho. Sim. As pessoas cada vez mais buscarem tornarem-se responsável pelos sim, próprios resultados, eu acho que realmente traz uma motivação a mais. Né? Sim. Sem sombra de dúvida. Isso. Quando eu sou responsável por aquilo que eu quero, eu tenho que fazer o que precisa ser feito, eu tiro do outro a responsabilidade de fazer por mim, né? E é mais gostoso porque quando eu consigo, o mérito é meu. E isso alimenta, né? E isso te mantém vivo, te mantém forte. Perfeito. Uma boa estratégia. André, para a gente encerrar, quero te dar de presente aqui o meu novo livro.
É um livro que eu escrevi dentro dos meus treinamentos, um treinamento que eu realizo no Brasil e também parte da Europa, chama DL, Desenvolvimento e Liderança. Conheço. Já ouviu falar, já, né? Já, sim, muito aqui bem. Eu escrevi dentro dos DLs. Muito obrigada. O nome chama Marcelo. Meu Guru, porque o livro conversa com a gente. Legal. Então, tem essa proposta. Quero te prazer. Agradecer muito a tua presença aqui. Eu acho agradeço. Que quem nos assistiu se beneficiou muito com essas tuas estratégias. Esse Eu que agradeço. Esse teu amor que você tem, a sua missão hoje como coach, é muito interessante. Muito, muito obrigada. Foi um prazer estar com você. O livro, para mim, foi um presentão. E eu me coloco sempre à disposição. Né? Estou aí. A minha grande missão hoje na cidade é divulgar essa ferramenta que é tão interessante, que mudou a minha vida e acredito que pode mudar de muita gente. Que bom, que bom. Desejo sucesso a você. Para você também. E para vocês que nos assistiram, muito sucesso aí nessa semana que vem. E até o próximo Líder Piauí.